We have report, says why? The security may report it, is to report. Am I going to report that I'm not going to hear? Então quando não vai ter report, quando ninguém as vê, não é chance. Quando o macaco não espalha, então só é reporte. Macaco não espalha, então só é report. Ainda é esse o serviço de segurança, ainda é esse o tipo de. Aí o homem já foi e ele precisa de excesso de controle. Mas tipo